É, no finalzinho da partida, você até teve que ser substituído, ele estava com cãibra. Isso se deve também ao desgaste que você teve jogando pelo Operário, jogos decisivos, tudo isso influencia também. Hoje também, emocionalmente, um jogo bastante desgastante. Tudo isso influenciou nessa tua saída até no finalzinho do jogo, não? É, eu acho que tem influenciado, sim. Apesar de ter trabalhado bem fisicamente ali. Mas eu acho que é mais a diferença do campo, né? Ali no Operário, ali o campo era meio estreitinho ali, aqui o campo é muito largo. Então eu acho que isso também, eu acho que o campo também estava meio pesado ali. Mas é dar sequência agora, descansar ali, para que sábado a gente possa fazer um excelente jogo contra o Grêmio e sair daqui com mais uma vitória. O Rui, você entende que encontrou ali o teu espaço dentro de campo, na forma que o time jogou, principalmente no segundo tempo? Em alguns momentos o Fortaleza foi muito mais incisivo que o Coritiba. Você acredita ter encontrado este espaço ou obviamente falta muito tempo ainda? Em quanto tempo você acha que pode dar essa resposta mais positiva? Eu acho que o trabalho, né? Com o tempo, acho que a equipe toda hoje se portou muito bem. Marquinhos pediu para a gente pressionar ali do começo ao fim ali. Eu acho que a gente entrou imbuído para fazer isso e a gente foi feliz ali, fizemos um gol ali. Infelizmente, tomamos um gol ali, embora bola parada ali. Mas já conseguimos fazer logo outro em seguida ali, que levamos os pênaltis aí e fomos felizes aí e passamos. Ô Rui, você chegou recentemente, né? De repente até não dá para você falar o que passou aqui no Coritiba, até porque você estava no outro lado, talvez no pior momento do Coritiba na temporada, que foi no título, na final do Campeonato Paranaense. Mas como é que você sentiu os jogadores do Coritiba após o jogo? É o tipo de vitória que de repente renasce, né? Aquela chama da equipe, faz o time de novo criar uma empolgação. É essa vitória que de repente reacende tudo, o que estava meio que esquecido? Não, eu acho que não é numa vitória que tudo vai estar bom e numa derrota que tudo foi colocado a perder, né? Mas sim, lógico, uma vitória, né, numa Copa do Brasil, uma classificação, sim, nos dá um ânimo a mais, aí, um gás aí, para que a gente possa também encontrar o caminho das vitórias aí no Campeonato Brasileiro. Ainda mais jogando dentro de casa aí, né, que é uma competição longa e a gente tem que pontuar dentro de casa e buscar alguns pontos fortes. Mas quanto ao grupo, cara, fui muito bem recebido aqui, eles me acolheram de uma maneira tremenda, assim. Não senti que eles estavam abalados em nada, eles estão muito confiantes, sabem do potencial, né, do Coritiba. Então, eu acho que a gente tem tudo a crescer aí com essa vitória. O Coritiba estava já esperando há um bom tempo um meia. E aí você chega, estreia, agrada o treinador, que já falou muito bem do teu futebol, faz gol. O que, que isso representa para você? Ah, particularmente é muito bom, né? Mas eu acho que a equipe cresceu tudo coletivamente, né? Acho que a gente se portou bem ali coletivamente, então isso facilitou também para que eu tivesse mais espaço ali para que eu pudesse fazer uma boa partida. Oi, no caso dos pênaltis, você teria, obviamente, também a incumbência de cobrança. Você esperava uma noite tão atípica como foi a tua volta ao Couto Pereira, fazendo gol, sendo importante, decisivo em alguns momentos também, não? Cara, para o Coritiba é tudo mais difícil, né, cara? Não adianta, o Coritiba é sofrido e eu acho que a minha estreia, né, na verdade. Quando a minha primeira passagem aqui, eu não cheguei a jogar profissionalmente. Acho que foi da melhor maneira possível, né? Fazendo um gol, podendo ajudar a equipe aí a classificar. E estou muito feliz aí, tenho que agradecer a Deus.